Olha, no Vale do Jequitinhonha, uma mulher de 46 anos, moradora da cidade de Capelinha, ela foi enganada por um homem que dizia ser combatente na guerra da Síria. Quê? Ela era combatente na guerra da Síria? É isso, Bebiano? Ué, o que é que tem ele ser combatente lá? O que aconteceu? Ah, tá explicado aqui, ó. Continua, apresentador. Ela acabou sofrendo um golpe, no qual perdeu cerca de R$2.000. Ê, meu Deus do céu. Deixa eu chamar o Lucas, que também... Você já fez cobertura lá na Síria, ô Lucas? Boa tarde pra você. Ei, Nico, boa tarde pra você, pra quem nos acompanha. Não, Nico, por enquanto, só em Governador Valadares mesmo. Olha o caso desta vítima que sofreu esse golpe. Ela conheceu o homem pela internet e mantinha um relacionamento virtual com ele. Segundo a vítima, este homem se apresentou como general que morava na Síria e que estava lutando a guerra. Ela iniciou esse relacionamento virtual com esse suposto general. Dado o momento, em um dos contatos, ele pediu que ela enviasse uma carta endereçada a um general brasileiro, para que ele fosse dispensado da guerra. Ela enviou essa carta e depois recebeu diversos retornos por mensagem pedindo uma quantia de dinheiro para que este general da Síria fosse liberado da guerra. Era R$5.000 a primeira proposta, mas como ela não tinha esse dinheiro, ela negociou com o suposto general brasileiro e o valor foi diminuído para R$2.000. Ela efetuou o pagamento, mas ela percebeu que estava passando por um golpe, porque o pedido de dinheiro, de envio de dinheiro, não parava. No momento que ela resolveu fazer a denúncia à polícia sobre o que estava ocorrendo com ela. Aquilo que ela entendeu ser um relacionamento virtual se tratava, na verdade, de golpe. Muitos casos se envolvem e algumas notícias, algumas informações trazidas por aquele que está do outro lado da tela são até convincentes para algumas pessoas, né? Ele deu ali a descrição de que era general, que lutava na Síria, mas tudo merece muita atenção, principalmente quando se envolve dinheiro, né, Nico? É, General Lucas, não é brinquedo não, General Lucas. Eu vou mandar você, Lucas. Mandar não posso mandar, porque eu não sou nada aqui, né? Mas eu posso pedir ao Buquerque Júnior. Chama ele pra mim lá, ô Bebiano, Buquerque Júnior, pra ele vir aqui fazer um pedido, né? Aqui ele envie esse moço Lucas pra cobrir alguma guerra mais pra frente aí. É, o homem é general, tá pedindo dinheiro, Gabigol. Hein, Gabigol? Homem... Ô, meu pai celestial. Gente, aqui eu não quero brincar com o sentimento da pessoa, não. Porque a pessoa apaixonada, ela faz loucura. Esse menino Lucas aqui é apaixonado por mim, ó. Por isso que ele fica no sol me esperando lá eu chamar ele, rapaz. Isso é paixão. Não é só ofício de ser repórter, não. É paixão. Eu amo aquele apresentador, pô, fica no sol esperando. A Guiar Júnior ficava horas e horas ali no sol, esperando o Bate chamar ele lá em São Paulo. Isso é amor, isso é paixão. Gente, não pode brincar com paixão. Você quer ver? O Felipe mesmo, meu editor, ele me ama. Se eu chamar ele aqui, ele vem na hora. Isso é amor, paixão. Aí a pessoa fica apaixonada, Lucas. Aí ela fica tão apaixonada que na hora que a pessoa pede o dinheiro, ela esquece que é um general. Porque se a gente não tá apaixonado, você fala, cruz credo, general precisando de dinheiro, esse mundo tá acabando mesmo. E promete que ama e não sei o quê, não sei o quê. E pega foto, viu, Lucas? Pega foto na rede social, vídeo, faz aqueles ajustes com bisturi eletrônico, que é um Photoshop, que ele é um bisturi eletrônico, né? Você mesmo, né? Que você tira uma foto minha, quem vê a foto fala, isso é você? Fala, é eu, rapaz. Graças ao meu bisturi eletrônico, Evanick, cirurgião plástico, você sabe, né? É, com foto você é assim. Aí o cara faz um ajuste, Lucas. Depois se apresenta como o Fortão, o foi na guerra tal. Para de cair nisso. Mulheres que acompanham o Balanço Geral, não caiam nesse lenga-lenga. Quem te ama é esse que tá do seu lado. Dá uma olhada pra ele aí pra você ver. Olha que homem bonito que tá do seu lado aí. Ah, mas ele tá barrigudinho, como é esse aí que Deus te deu. Olha o tamanho do bigode dele. É esse aí que é o bonito, né? Né, Lucas? Cada qual no seu quadrado. Lucas. Paz lá na Síria, Lucas. Paz também pras mulheres aqui de Capelinha. Que ninguém caia nesse golpe. É, Lucas. É a bazuca, Lucas. Um abraço, meu amigo. Depois você volta aqui no BG. O Lucas fica ali, esse apresentador, vai me colocar em maus lençóis. Não, dia de quarta a gente tem que apresentar diferente. Ninguém aguenta.
Como diz Adriano Imperador, nem cavalo aguenta isso, né? Misericórdia.